Já aqui na casa, vamos lá, vou mostrar para vocês aqui a parede que os irmãos fizeram, linda! Ó, a piscina já tá ok para o batismo nas águas. Olha que lindo quadro que elas fizeram, as irmãs, com o nome das pessoas que vão se batizar, ó. Olha, Elisete vai se batizar. Tá feliz, Elisete? Qual a expectativa? Melhor possível. Fala alguma coisa aí que tu espera pra esse momento. Espero ser a minha renovação, em nome de Jesus. Daqui pra frente, vida nova. Amém! Olha o Sérgio. Tá esperando o que pra esse momento, irmão? É uma renovação na minha vida. Espírito Santo, agora nesse momento, em todos os momentos, agora a partir de hoje, esteja sempre comigo. Aleluia! Irene, o que que tá esperando? Uma nova vida, Espírito Santo. E o principal, né, irmão? Salvação. Uhul! Faz aí um uhul! Uhul! Dani, qual a expectativa? De uma nova vida, né? E a salvação. E o arrebatamento, né? Em breve. Você crê que o arrebatamento é pra breve? Amém. Me leva à sala do trono, mostra tua beleza, queremos ver tua face. Me leva à sala do trono, mostra tua beleza, queremos ver tua face. Para os que ainda não se manifestaram ao batismo. A pergunta é para os que aceitaram e a pergunta é para os que ainda não se decidiram. Amém? Amém. Então, vai a pergunta. Mas Jesus lhes perguntou, como se pode dizer que o Cristo é filho de Davi? Pois o próprio Davi afirma no livro dos Salmos, disse o Senhor ao meu Senhor, sente-se à minha direita, até que eu ponha
os seus inimigos por estrado dos seus pés. Aleluia! Portanto, Davi o chama de Senhor. Então, como ele pode ser filho de Davi? Então, Jesus, ele é o Senhor de Davi. Aleluia! Mas Davi é o Senhor de Jesus. Porque Davi tem a figura do Pai. Está alcançando vocês que tiveram a opção de hoje estar aqui. Amém. Então, o Pai respeita o Filho. O Filho respeita o Pai. E Pai e Filho respeitam o Espírito Santo. Aleluia. Que o Espírito Santo esteja sobre vós. Amém. Era essa a mensagem que eu tinha para batir. Uhul! Ele nunca vai falhar com a gente, entendeu? Verdade. Então, o Senhor, quando eu tava lá em casa, o Senhor disse, inventa algo, faz alguma coisa, o que é que tu pode fazer? Eu disse, Senhor, o que eu posso fazer? Eu vou fazer algo do melhor que eu puder fazer, né? Então, o Senhor disse assim, traz uma recepção que nunca teve. A rainha da Inglaterra, ela falou que ela não tem medo do exército armado até os dentes. Mas ela tem medo da pessoa que faz isso aqui, ó. Aleluia. Amém. Quando a pessoa toca o joelho e clama. Amém. Já era, meu irmão. Aleluia. Glória a Deus. As águas como teu único e suficiente Salvador, como o Cristo, que é o Pai, o Filho e o Espírito Santo, para te resgatar, irmã, de todo pecado, redimir de todo pecado. Amém. E te dizer, amada, que após o mergulho, a lavagem do teu espírito nessa água, tu serás a nova criatura. Amém. Para o Senhor nosso Deus, para a Trindade, aquela que chamamos de Pai, Filho e Espírito Santo, nós te batizamos nesse momento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aleluia! Mãe Irene, a senhora crê que Jesus Cristo, Deus Pai Todo-Poderoso, Ele é o único, exclusivo, eterno e suficiente Salvador da sua vida? Amém. Então, nós lhe batizamos. Uhul! Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Te entregamos hoje no trono do Senhor Jesus Cristo como mais uma que essa mulher, gente, se decidiu com uma firmeza. Amém. Com a certeza. Eu não vou nem te perguntar se tu crê. Porque se creres e fores batizada, serás salva. Pela tua decisão, Daniela, já sabemos que tu crê. Então, em nome de Jesus Cristo e pelo poder divino do Altíssimo e amado Pai, Filho e Espírito Santo, nós te batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Serás salvo tu e a tua casa. Aleluia! Aleluia! Então nós te batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Kátia, o dedo do nariz dele para dentro. Não, tranquilo, tranquilo. Tranquilo. Abriu profunda vala e lançou o alicerce sobre a rocha. Quando
o Senhor me restaurou. Oi, Sião! Então ficamos com sonho. Então a nossa boca se encheu de sorrisos. E a nossa língua de juízo. E a nações. Isaías 10, 20 a 24. Ah, então leia. Isaías 10, 24. Toda a unção. Naquele dia, o restante de Israel e os da casa de Jacó, que tiveram escapado numa, que tiveram escapado numa mais, se apoiaram naqueles que os feriu, mas se apoiarão no Senhor. O santo de Israel, o resto voltará sim. O resto de Jacó voltará para Deus forte, porque ainda que o seu povo, Israel, seja como areia no mar, apenas um resto voltará. E a casa de Israel nunca mais terá espinho que a fira. Entre os que acham ao redor deles, aquele que os despreza, e saberão que eu sou o Senhor Deus. Amém. Assim diz o Senhor. Quando eu congregar a casa de Israel entre os povos, entre os quais estão espalhados, eu me santificar entre eles perante os olhos dos gentios, então habitarão na sua terra que dei a meu servo a Jacó.